Tatuagem, mas assim, perguntou assim, o que é isso? Eu disse, é um viado, e depois eu percebi. Agora é um estereótipo. Não, eu não sei, porque eu assim, eu queria bastante uma coisa e havia muitas pernas. Ah, parece uma estela. Eu disse, eu corria muito atleta e queria abrir as pernas. Tenho ali um hater. Expulsem aquela pessoa daqui. Quais são as expectativas? Mas eu acho que tive. Mas eu acho que até tive sorte. Eu não tive assim nada de hate direcionado a isso. A não ser comentários, dizer. Paneiro! Eu sou filho da não sei o quê! Gaysito! Morre-se! Eu acho que é importante nós dizermos que nós temos que respaldar neste pavilhão. Nós somos pessoas privilegiadas. Sem tudo. Há sítios do mundo ainda há pessoas a morrer por causa disto. Portanto, é bom também. Não só falar de nós, mas chamar a atenção para isso. Há sítios onde é muito pior do que nós. Este país é que é ilegal. Legal, tem muito mal. Então, ok, vamos fazer aqui um estudo de caso. Quantas pessoas daqui é que sabem que houve há um campo de concentração para gays no Tietchan? Geral, é tudo. Eu gosto de ver assim. Ok. Há um campo de concentração para gays na Tietchânia. As pessoas quando estão dentro da comunidade, por exemplo, eu compro uma em vossa porque os